A nossa Constituição, ela é extremamente fiel, não é, aos princípios mais básicos da Constituição Federal. Toda Constituição, de modo geral, ela nasce a partir de uma composição de forças, né? Então, ela é fruto de um consenso que muitas vezes é construído a partir de muito debate, né? Entre o que a gente pode chamar de oposição e situação. Então, para que a gente consiga ter um produto final constitucional, tem que haver algum tipo de acomodação. Foi um momento em que se acabou a ditadura militar, na década de 80, havia uma repressão, um autoritarismo muito forte, e as constituições estaduais refletiram esse movimento social, né? A democracia, a luta por igualdade, a luta pela reconstrução dos partidos políticos, pelo fortalecimento dos sindicatos. Ela nasce a partir de um esforço, que é um esforço que tem muito a ver com o aumento político de redemocratização, né? De você construir ali um consenso mínimo para que a gente consiga ter uma carta constitucional aprovada e legitimada por essa reunião de forças que estão em disputa dentro do cenário político. Inclusive, muito do que acontece depois que a Constituição é promulgada, em termos de reforma, de mudança, vem desse equilíbrio, né, entre quem cedeu, entre quem abriu mão, e aí você tem uma disputa que continua depois que a Constituição é produzida. 89, ele foi um momento de avanço, um momento de construção, ou de resultado daquilo que tinha sido, que vinha sendo elaborado ao longo do tempo. Então, isso é um, para mim, 89 é um marco fundamental nesse sentido. A Constituição pretende ser a voz, a letra, a vontade política da sociedade rumo à mudança. Que a promulgação seja nosso grito: mudar para vencer. Muda, Brasil! 30 anos de Constituição, né? A gente atravessou aí um percurso muito tortuoso em que a democracia brasileira passou por muitos testes e precisou ser muito resistente. Então, num aspecto positivo, as cartas constitucionais, tanto no plano estadual como federal, elas se mostraram muito resistentes e foram capazes de sobreviver a ciclos de crise muito intensas, né? Inclusive, a gente está passando atualmente por um ciclo de crise que é muito intensa. E até agora as constituições resistem. Particularmente, eu trabalhei na Assembleia Legislativa no ano de 1988 e 89, durante a elaboração da Constituição Estadual. Sem dúvida, é uma boa Constituição. Eu também diria que, quando observamos as outras Constituições estaduais, esta é a melhor, por ter sido produto de um processo amplo, aberto, ou seja, participativo. O aspecto negativo é que são constituições que foram muito mexidas, foram muito emendadas, foram muito transformadas. Nenhuma constituição sobrevive sem emenda. Na verdade, a emenda ela busca justamente fazer a constituição sobreviver ao tempo. Qual é o problema? É que aquele projeto original de um estado do bem-estar, ele foi de certo modo desnaturado, né? A gente tem uma constituição como um grande Frankenstein, onde você vai ter simultaneamente resquícios daquele ideal de uma sociedade mais igualitária e de um Estado mais forte, mais interventor para conseguir isso. E a gente vai ter retrocessos dentro desse projeto que tornam as constituições um pouco incongruentes, porque você vai ter uma coxa de retalhos daquilo que foi a origem e do que passou a ser objeto de mudança. Eu não vejo necessariamente o processo de emendas constitucionais como um processo de desgaste do texto constitucional. Ao contrário, é necessário, na verdade, que se observe, com o passar do tempo, aquilo que pode ser aperfeiçoado. Do ponto de vista de perspectiva, eu penso que é muito mais salutar ter uma Constituição como essa, que apesar das mudanças, ela mostra uma boa capacidade de resistência, do que a gente simplesmente abortar esse projeto para uma aventura constituinte nova. Porque uma constituinte, ela é uma caixa de Pandora. A gente, na verdade, não tem como saber o que é que vai sair dela como produto. Então, eu penso que ela só deve ser alternativa quando de fato não houver o que salvar daquilo que foi o projeto da Constituição que está em vigor. Inclusive, eu acho que esse trabalho ele é importante, né, na medida em que ele vai reforçar para muita gente, né, a ideia de que as leis que estão aí elas são resultado de um determinado momento da história do nosso povo, da nossa sociedade. E que para manter isso ou melhorar isso, é preciso que as pessoas estejam preparadas, principalmente, a participar de uma forma mais efetiva politicamente na sociedade cearense, na sociedade brasileira. 30 anos de Constituição.
uma história de muitas mudanças, de alterações que muitas vezes desnaturaram o âmago dessa Constituição, mas que, por outro lado, permitiram que essa estrutura sobrevivesse a muitos ciclos de crise política e econômica. Acredito que perdemos oportunidade que, ao longo do tempo, isso vem sendo, de certa forma, conquistado, como, por exemplo, a visão de planejamento. Planejamento não pode ser mais somente governamental. Planejamento não pode ser de cima para baixo. Planejamento não pode ser só do poder público. Planejamento tem que agregar vários organismos da sociedade, a população, de uma maneira geral, pela sua representação. Antigamente, o que o Estado arrecadava era para pagar só funcionário público, não tinha recurso para investimento. Isso a Constituição Estadual fez uma delimitação de competências. Vamos gastar tanto em saúde, vamos gastar tanto em educação, vamos gastar tanto em investimento, porque tem na Constituição a definição do tripé, que é o plano plurianual, a lei orçamentária anual e a lei de diretrizes orçamentárias. Tudo isso repercute na vida do cidadão. Foi criado um capítulo de meio ambiente na Constituição Estadual, que é considerado um dos mais rigorosos do Brasil. Por exemplo, o estado do Ceará, um dos poucos estados onde as grandes obras, os grandes empreendimentos, que têm grandes impactos ambientais, eles têm que ser aprovados através de um estudo de impacto ambiental e um relatório, chamado EIA-RIMA, estudo e relatório de impacto ambiental, tem que ser aprovado no Conselho Estadual do Meio Ambiente. Não é um processo comum de licenciamento. Então, isso foi uma conquista da Constituição de 1989 do que se refere ao capítulo de meio ambiente. A sociedade ela vai se modernizando, as leis vão se adequando com as imposições das questões sociais. E essas emendas, elas representam o pensamento moderno. Se há o sentimento, por exemplo, de mudar a tributação de circulação de mercadorias, que é um imposto estadual, porque determinado setor representa um valor maior, então a economia mudou-se para esse lado, aí entra a oportunização da emenda. Assim como a Constituição Federal, por exemplo, nós vivemos numa sociedade, nós não precisamos dizer que a nossa sociedade, na nossa sociedade, a mulher tinha um lugar hierarquizado. Por isso que a Constituição afirmava que homem é igual à mulher. Exatamente porque, na realidade, homem não é igual à mulher. É nesse sentido a aposta do futuro. A Constituição está dizendo que reconhece a situação concreta, real que se tem, porém a aposta dela, a escolha realizada, política e objetivamente tomada, é de que o homem deve ser igual à mulher em todos os direitos. Não se trata de um lamento idealista de dizer como poderia ser ou como deveria ser. Não. Se trata de uma escolha objetiva, política, que foi realizada. A tarefa daqui para frente é implementar esta escolha para que ela se torne realidade. Éramos 46 deputados, 44 homens e as duas mulheres, as duas Marias, Maria Dias e Maria Lúcia. E foi muito importante para a Constituição ter mulheres no parlamento que também souberam defender os direitos da mulher, da criança. Mas isso é muito pouco, né? Hoje nós temos aí em torno de 8 deputadas. Houve um avanço, né? Mas muito pequeno, porque a população feminina é mais da metade da população cearense. Então era razoável achar que deveria ter mais deputado do que deputado. Então, se é verdade que houve um avanço, mas esse avanço foi pequeno. É preciso que haja mais representantes femininas na Assembleia Legislativa. O livro, o objeto físico da Constituição em si, ele se encontra facilmente acessível. Em qualquer site, praticamente, na internet, você encontra facilmente. Ocorre-me aqui agora o Senado Federal, a Assembleia Legislativa, qualquer dos poderes. Mas eu acho que isso deveria ser mais difundido. Eu acho que deveria ser distribuído gratuitamente, de forma bastante acessível, em escolas, em repartições públicas, mesmo em empresas privadas, em todos os espaços que fosse possível. Na hierarquia das leis, vem primeiro a Constituição. Depois vem as leis complementares, as leis ordinárias, né? E depois é que vem os decretos, resoluções. Então, a Constituição deveria ser conhecida por todo mundo.
tanto a Constituição Federal como a Constituição do Estado deveriam estar, né, no currículo das escolas, por exemplo. Né? Por quê? Porque são lá os direitos e deveres. Né? Tudo que tem de política pública mais importante, as diretrizes dos governos, tudo isso está lá na Constituição Estadual. Então, eu creio que poucos são os cearenses que 30 anos depois conhecem a sua Constituição. E é muito importante que todos pudessem fazer isso. A gente precisa traduzir o juridiquês constitucional numa linguagem que seja popularmente acessível. Né? Então, quando eu falo que a Constituição ela é aquilo que tem de mais fundamental em um sistema político, todo mundo tem que compreender o sentido de uma Constituição, porque é aquele consenso básico que todos nós, independentemente de religião, de orientação ideológica, a gente tem que ter esse consenso. Então é preciso que a gente estabeleça um esforço, eu sempre digo isso, de aprender a falar para as pessoas que estão fora de um campo que é um campo muito restrito, né, de uma política profissional. Né? E aí vem de um esforço que é pedagógico, é didático, de desenvolver, de fato, um discurso em uma linguagem que aproxime, né, a linguagem da Constituição da linguagem das pessoas no seu cotidiano. A Constituição ela é tudo na vida do cidadão. Né? Era algo que as pessoas deviam conhecer, como muita gente conhece a Bíblia, como conhece... A Constituição é o teu guarda-chuva, o teu ponto de defesa. Né? Você conhecer os seus direitos é fundamental para a tua vida. É importante a participação de todos, porque não há salvadores da pátria, não existem milagres acontecendo. Nós somos uma sociedade enorme, plural, e não há nenhum mágico, nenhum iluminado que vá chegar com a varinha de condão e melhorar o salário se não for pela luta, pelo debate, por uma melhoria da macroeconomia. Então, o que temos que fazer como instituição é usar todos os equipamentos que temos, institucionais, e todo o mandato dos deputados aqui, convidando a mídia livre que possa vir, fazer a sua crítica, mas chamar a população para, pela rádio, pela TV, em loco, conhecer a atividade parlamentar. Nós fizemos uma série de eventos comemorando esse momento, dizendo da importância de termos o Estado de Direito Democrático, de termos a garantia, as instituições funcionando soberanamente, independentemente de qualquer pensamento hoje majoritário.